Tô aqui com o André Valadão, que movimentou muita gente aqui, trouxe todo mundo aqui pro stand do Give também. André, pra começar, a sua participação aqui na Expo, e a gente comprova todo esse carinho do povo com você, né? O pessoal querendo estar junto de você, querendo tirar foto e tal. O que você tem trazido de trabalho dessa vez agora? O que você trouxe de trabalho dessa vez para divulgar na Expo Evangélica Fortaleza 2014? É verdade. Eu tenho um carinho também muito grande. Fortaleza é muito especial na minha vida. Deus me permitiu fazer, sem dúvida, o maior DVD que eu consegui fazer até hoje para o Senhor, né? E foi maravilhoso esse projeto. Então, Fortaleza, ele vai fazer parte da minha vida para sempre mesmo, as pessoas, tudo que Deus fez naquele dia. E a gente está vindo aqui falando um pouco mais do Fortaleza, tem um tempo de louvor com os irmãos aqui, esse tempo de adoração mesmo, que é essa comunhão que a gente pode ter, mesmo que rápida e tudo, mas é muito gostoso. E já dando um pontapé inicial para o que vem aí para setembro, né, de projetos novos em setembro, que é o CD Versões Acústicas. E o Versões Acústicas, ele é um CD acústico com versões de canções de louvor e adoração internacionais, já gravados e interpretados por vários colegas e amigos de ministério. E eu sempre tive vontade de também gravar essas canções que marcam a nossa vida e marcam o mundo inteiro. Então, Versões Acústicas é o volume 1, é a primeira edição de um projeto que a gente quer fazer sempre, dessas canções internacionais que são sucesso no planeta todo, né? Então, em setembro tem esse disco novo aí. Isso exige um trabalho a mais, assim, em relação a rearranjos, você... Não, eu não vou apresentar a mesma coisa, eu quero apresentar alguma coisa diferente e tal. Como é que foi esse processo? Foi trabalhoso, assim, te surpreendeu ou foi mais prazeroso? Como é que foi esse processo pra você? Foi um desafio, porque o CD acústico, a começar, que ele é todo acústico mesmo, E interpretar canções que já são interpretadas por amigos, né? A Ana Paula mesmo, né? O Diante do Trono, a Aline Barros, o Fernandinho, o Juliano Som, tantos outros, David Keelan, canções que nós já cantamos há algumas até há anos e que são versões internacionais. E regravá-las numa versão acústica foi um desafio grande, mas eu estou feliz demais com o resultado. O CD tá maravilhoso mesmo, ficou um projeto super legal. Eu não perco a minha veia pop, então é um CD pop, é agradável. E em setembro ele tá chegando aí com esse projeto novo aí pra gente. Pra finalizar, você tá gravando também, tá produzindo também um CD novo em espanhol. E ganhando uma cara missionária mais ainda, né? Porque ele, pra chegar aos outros países da América Latina e tal, como é que surgiu no seu coração, como é que surgiu, brotou essa ideia de, puxa, vou fazer um CD espanhol baseado no CD que já tá fazendo tanto sucesso? O CD Fortaleza em Espanhol partiu dos hispanos. Já há algum tempo, as músicas até em português estão entre as mais tocadas nas rádios hispanas. E já há muitos anos eles vêm pedindo, vem pra cá, vem pra cá. E devido à igreja local, né, em Lagoinha, que eu sou pastor, e é o que a gente faz no Brasil, diminui-se muito a oportunidade de estar em outras nações. Mas Deus já tem movido o coração para estar em outras nações. E eu acho que é chegado esse tempo, de alguma forma. Então, CD Fortaleza em Espanhol a gente tem preparado, mas é específico para os latinos mesmo, e é bem focado para eles. Estamos preparando o coração para esse projeto aí. Para terminar, então, manda um abraço para a galera do Portal Guia-me, os nossos internautas que estão assistindo aí, um recado seu para eles. Galera ligada no Guia-me, aqui é André Valadão. Eu também, sempre quando eu consigo, eu dou uma entrada no Guia-me, dou uma acessada, vejo o que está rolando, vejo algumas notícias por aí. Que Deus continue abençoando ao Guia-me, a esse ministério e a toda essa estrutura, que continue levando, acima de tudo, a melhor notícia, que é a verdade da transformação de vida que só Jesus dá. Deus abençoe a todos do Guia-me. Obrigado. Em teus braços vou ficar, é sempre o meu lugar. Quanto amor.
chamado amor.